Boa noite, Mayara. Tudo bem? Nove, é, gente? Nove em ponto. Como é sexta-feira, tô aqui no meu vinho, esperando as pessoas chegarem para essa live, que é muito especial. Vou falar sobre branding pessoal mais uma vez. Mas eu sempre tento pegar uma abordagem diferente, um olhar diferente sobre esse mesmo assunto. E hoje eu escolhi falar de uma maneira muito emocional, porque eu acredito que as pessoas elas tomam as decisões baseadas no campo emotivo. Elas justificam as decisões com o racional, mas o que nos motiva tá no coração. E o branding pessoal é exatamente isso. Eu acho que ele é 99% isso. É o nosso coração. E eu quero tentar puxar isso em vocês. Eu quero tentar ativar esse lado em vocês, esse olhar, porque não existe uma área específica, não existe uma profissão em que isso se adeque mais. É tudo. Tudo o que você se dispõe a fazer, qualquer coisa que você coloque a sua mão, se você coloca o seu coração, você faz bem feito. E o branding pessoal é exatamente isso, a gente fazer as coisas bem feitas. E automaticamente você se promove, você se coloca de uma maneira positiva diante de uma possível concorrência. Boa noite para quem está entrando. Boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. O assunto hoje é o branding pessoal mais uma vez. Mas hoje eu quero dar uma pegada diferente, uma pegada muito especial. Eu tô muito feliz de fazer essa live. Fiz uma produção porque boa noite, Rosilene. Porque é um assunto que eu amo falar sobre. E quando a gente. Isso que eu tô falando desde o início. Quando a gente fala, faz as coisas com amor, a gente faz bem feito, né? Então, gente, o que que eu quero. Como que eu quero abordar hoje essa questão do branding pessoal? Branding pessoal, a gente sabe, já falei muitas vezes, que é a gestão estratégica da nossa marca pessoal através da coerência nas nossas atitudes, coesão, identidade verbal, autoconhecimento. Através da nossa imagem, de como que a gente se apresenta, não só roupa, mas como que a gente se movimenta, postura, gestos, vocabulário, né, identidade verbal, autoconhecimento e autoestima. Isso tudo envolve essa gestão estratégica da imagem. Mas eu quero mostrar para vocês que o branding pessoal, a força dele, o poder dele, tá muito profundo e ele se revela através desses todos desses fatores que eu coloquei aqui, desses elementos que eu coloquei aqui, ele se revela só quando a gente ama o que a gente faz. Só quando a gente coloca o nosso coração naquilo que a gente faz. Não importa a sua profissão, não importa o que você faz na sua vida. Você pode ser um copeiro, você pode ser um taxista, você pode ser um CEO de uma grande empresa. A questão é como que você relaciona a sua atividade diária com o seu propósito de vida? Você acreditar que aquilo tem um valor? Você acreditar que aquilo faz diferença na vida de alguém? Ó, até meu sogro tá aqui hoje. Você acreditar fielmente, piamente, que aquilo que você coloca a mão todos os dias vai provocar algo positivo na vida de outra pessoa. É isso que nos move. Quando você perde isso, aí você começa a entrar no motor automático. Aí você começa a sentir que eu tô indo todo dia arrastada, por que que eu tô fazendo isso? E aí não consegue sair porque precisa do salário. E aquilo te adoece. Aquilo nos adoece. Porque a vida pulsa quando a gente encontra um motivo, uma razão maior, uma força propulsora de levantar e ir lá e fazer. Eu me lembro que quando eu comecei na reportagem, para mim, quando eu via minha reportagem no ar, era muito gratificante. Tem aquela questão do ego, a gente se vê no vídeo, é muito gostoso. Mas o que realmente pagava meu salário era perceber que a minha matéria tinha tido um efeito real, prático, na vida de alguém. Eu tinha ajudado efetivamente alguém. As pessoas costumam dizer que a imprensa é o quarto poder. Porque quando você tem um problema na rede de esgoto ou a sua rua está esburacada há meses, você chama a imprensa porque a gente faz uma reportagem e no dia seguinte aquilo se resolve. E era realmente isso que acontecia. E as pessoas começavam a ligar e falar: nossa, que bom que você veio. Porque...
É isso que ai, amanhã eu vou de novo e vou fazer melhor, então, para ajudar outras pessoas. Dei um exemplo, mas a gente consegue ajudar de várias maneiras, seja divulgando uma campanha de vacinação, etc, etc e tal. Então, é isso que tem que te mover. Quando você é professor, você perceber que o seu conhecimento foi assimilado e fez a diferença na vida de um aluno. Que aquela pessoa, ela é mais feliz, ela é mais realizada. Batom, porque ela teve acesso ao que você passou para ela. Isso é que vai fazer a pessoa acordar no dia seguinte e querer dar mais uma aula de 3 horas e ganhar no fim do mês uma merreca. Então, gente, entenda que branding pessoal, a gestão estratégica da sua imagem, ela é motivada por uma razão que tem que vir daqui de dentro. Aí você consegue encontrar motivo para fazer todo esse trabalho de adequar seu vocabulário, a sua imagem. Senão não faz sentido. Se for forçado, as pessoas percebem. A gente tem aquela questão do neurônio espelho. Quando você está forçando, quando você está fingindo, o cérebro do outro capta essa energia. Pode ser através de live, igual eu e você. Se eu estiver aqui forçando, se eu estiver fingindo, se eu estiver me movimentando, vocês vão perceber. Os músculos do rosto, quando a gente sorri de forma genuína, o olho ri junto. É instintivo. Senão, sabe aquela coisa assim? O outro capta, o outro percebe, não tem como fugir disso. Então não adianta você pagar tufos para fazer algum curso, alguma mentoria, para trabalhar o seu branding, se você não ama o que você faz. Se você não encontra um propósito maior naquilo que você faz. E agora eu quero te propor um exercício para você descobrir isso. Se veja lá na frente, você tá com 75 anos, olha para agora. O que que você veria? O que que você sentiria? Orgulho? Prazer? Que bom que eu fiz desse jeito. O que que você mudaria? Pensa que vai chegar esse momento. Você vai ter seus 75 anos, você vai olhar para trás, você vai sentir orgulho ou você vai sentir arrependimento por não ter mudado uma rota? Por não ter escolhido, né, agora que você pode, que você tem energia, alterar algo para encontrar esse amor, esse prazer. Eu sei que o medo existe, é natural. A gente tem medo, a gente tem conta para pagar. Mas entenda que a conta, o dinheiro que vai pagar essa conta, ele precisa ser uma consequência. Você percebe, eu não tô falando pra você, pra amanhã você abrir mão de tudo, não é? Se as coisas precisam ser planejadas, elas precisam ser estudadas. Mas você percebe que o amor aplicado, ele vai ter, inevitavelmente, um resultado em algum momento? Porque com tudo que a gente faz com o coração, a gente faz bem feito. Vai pra cozinha fazer uma comida com seu coração. A manicure, quando ela coloca o amor dela naquilo que ela faz... O negócio é maravilhoso, tá ficando latando desde até agora. Eu tinha uma manicure em Belo Horizonte, gente. A mulher era incrível. Sabe, tipo assim, fazia chuva, a minha unha sempre ficava impecável. O que que aconteceu? Ela saiu do salão, ela começou a atender a domicílio. Porque ela tinha uma preferência. Todo mundo só queria ela. E aí ela comprou um carro e começou a atender a domicílio. Ela subiu o preço dela. Ela começou a ser uma manicure diferenciada. Ela se posicionou no mercado de uma forma única. Mas você viu como é que começou? Ela fazia cada... Oi, Emilene, que bom você aqui. Emilene já tá inscrita na próxima turma de mentoria, que começa segunda. Tô super empolgada. E aí, começou ela num salão lotado. Ela era mais uma manicure em meio a várias. E aí, em cada cliente que ela atendia, ela colocava o coração dela ali. Aquele momento era único. A pessoa saía de lá, eu saía de lá assim, meu Deus, a minha unha. Eu esperava que fosse, mas eu tinha que fazer a unha com a Cíntia. Um belo dia, ela tava encalacrada de gente, as pessoas começaram a ir na casa dela pra fazer unha com ela, começaram a implorar pra ela ir, eu pago o seu Uber, vem aqui na minha casa fazer minha unha. Ela viu que não fazia mais sentido ela deixar uma porcentagem pro salão. Ela foi sozinha viver a vida dela e se diferenciar. E ela chegava com todo o equipamento, toda a parafernália, impecável. Tudo lindo, maravilhoso. Ela impecável. Vocês estão entendendo, gente? Eu tenho um exemplo, porque eu vivi. Eu vi esse processo.
Hoje ela faz direito. Continua sendo manicure, mas ela quis fazer direito. Então, assim, eu vi esse processo. E é uma manicure porque foi o que eu presenciei, mas qualquer coisa que você faça, se você coloca o seu ser, você se diferencia. Isso é branding pessoal na veia. Isso é a gestão estratégica. Aí a gente vai pra teoria, aí depois a gente vai esmiuçar, ver os termos, os conceitos. Mas sem isso não tem porquê eu virar pra você e falar, vem fazer minha mentoria, vamos estudar, vamos esmiuçar os conceitos, os conteúdos. Não tem porquê. A base tem que estar nesse amor que você coloca, que você aplica. Isso é imprescindível, né? O vender, gente, é a mesma coisa que motivar, que inspirar. Ah, mas eu não vendo nada, Roberta. Todo mundo vende alguma coisa. Todo mundo vende alguma coisa. A pessoa que inspira, que motiva, ela também está vendendo alguma coisa nesse momento. Que seja um sonho, que seja um conhecimento, que seja a sua força de trabalho, que seja a sua imagem. A gente sempre está barganhando, a gente sempre está trocando algo com alguém. Então, uma vez que todos nós, em algum momento, estamos trocando, a gente precisa fazer a gestão estratégica da nossa imagem. O branding pessoal é, hoje, creio, o caminho único para essa diferenciação. Mas ele não tem como ser plantado em um terreno onde não existe amor e paixão pelo seu ofício. Não, não existe. Eu vou lá, eu vou pegar a semente, vou plantar, ela não vai germinar. Então, antes de mais nada, se pergunte, olhe para si. E aí? Eu tô no lugar certo? Eu tô fazendo o que eu amo? Eu tô manifestando a minha essência? É o meu propósito? Sabe? Então, é isso mesmo, a gente sempre tá vendendo algo. Porque motivar, persuadir, inspirar são maneiras de vender. São maneiras de vender. Eu tô tentando te convencer de alguma coisa, eu tô vendendo. Eu tô tentando convencer o aluno de alguma coisa, eu tô vendendo pra ele um conhecimento. Ele não tá dando. Não é uma troca financeira naquele momento exato. Mas ele pagou uma instituição que me paga para que eu convença de alguma coisa. Entendeu? Tudo, se você for parar para pensar, passa por esse processo. E aí eu preciso ter todo um jeito, toda uma maneira, toda uma forma de me colocar, de usar as palavras que eu conquiste o meu objetivo, que seja insinuar, que seja motivar, que seja convencer, que seja inspirar. Porque se eu sentar e passar falar, eu sento na frente da pessoa, dou o conto, falo o que eu tenho que falar, eu não vou conseguir conquistar o meu objetivo. Aí vem o branding, a forma, o jeito, a minha imagem, a minha postura, a minha linguagem corporal, o conhecimento, como eu vou proferir as pausas, a maneira que eu vou lidar com uma possível rejeição ou resistência. Eu vou desistir? Eu vou insistir? Como que eu vou insistir? Como que eu vou colocar as palavras? Isso é a gestão da minha imagem também. E é aí que vai definir se eu vou ou não vou alcançar o meu foco. Esse processo todo passa pelo branding pessoal. Mas eu só vou ter energia pra ele, porque exige energia. Eu só vou ter energia pra tudo isso se eu encontrar um motivo ali no fundo que me sustente. E esse motivo tem que passar pelo meu coração. Vocês estão entendendo? É uma energia enorme. Esse processo de motivar, de persuadir, de convencer, isso é uma energia. Às vezes você termina, você tá assim, ó, exausto. Sempre na primeira aula da minha mentoria, é só sobre branding pessoal. E eu faço muitos exercícios, porque não adianta eu ficar falando da teoria. Eu tenho que ir na essência, na veia,
E esses exercícios são para colocar, vir à tona essa questão da autoestima, do autoconhecimento, para eu plantar a semente num terreno fértil. Senão não adianta nada. Eu não quero dinheiro por dinheiro. Eu quero efetivamente ver lá na frente uma transformação. Porque senão, não faz sentido nenhum. Para que eu vou ficar falando disso se eu não amo, se eu não vejo uma razão mais profunda? E no fim, às vezes dá 2 horas e meia, eu tô exausta. A gente só consegue energia pra a gente, se a gente amar. E sem despender energia, não faz diferença. Eu não tenho eu não provoco transformação na vida de ninguém. Ir lá fazer por fazer, sem despender nem o mínimo de energia, eu não provoco transformação na vida de ninguém. Então, pra que que eu tô fazendo? Se eu não tô motivando, não tô provocando uma transformação nem na minha própria vida. Mais uma vez um exemplo. Quando eu comecei na carreira de jornalismo, era 2004. Aí eu tava indo pra rua fazer reportagem, e naquela época eu fazia 3 reportagens por dia, e eu ficava exausta. Chegava na última, eu tava sem saco de raciocinar. Aí eu escrevia qualquer coisa. E era a pior sensação do mundo. E ir embora sabendo que ficou meia boca. Era horrível. E aí eu falei, pra quê? Então eu vou ter que colocar meu coração. Porque você entende que no fim do processo, se eu não obtive nem... Eu não tive o resultado que eu queria, eu fico insatisfeita. E aquilo fica me martirizando. Então não faz, gente. Se for pra fazer assim, não faz. Se vai pegar pra fazer, faz bem feito. E isso demanda energia. E pra demandar energia, você tem que amar. É uma cadeia. Pá, pá, pá. É o dominó, entendeu? Então, eu falei, não faz sentido eu ter ido lá, tarará, tarará, tarará. E aí eu comecei a colocar meu coração em todas as 3 matérias. Eu voltava pra casa com dor de cabeça. Com a cabeça latejando, porque eu pensava num texto legal pra 3 reportagens totalmente diferentes. Às vezes no carro, em movimento, não tinha smartphone. Era tudo no papel. Eu escrevia assim, ó, no carro. Ditava o texto pelo telefone pra quem tava na redação. E ficava com muita dor de cabeça. Mas aquela dor de cabeça tinha sentido, tinha uma razão. Eu tinha feito o meu trabalho com amor, com dedicação. E é isso. É uma cadeia. O posicionamento que a gente adquire no mercado de trabalho, que é um registro mental claro e diferenciador que o outro estabelece em relação a você, esse posicionamento que a gente tanto almeja no mercado de trabalho cada vez mais competitivo, cada vez mais abarrotado, ele só ocorre se eu envolvo tudo isso que eu tô dizendo, se eu coloco meu coração. Senão eu vou ser mais um manada, sim. Vou ser. E aí eu não vou escolher cliente. Eu vou ter que aceitar o que chegar e levantar a mão pro céu e aceitar o que quiserem me pagar. Entendeu? Porque eu tô lá a ver navios. Eu não estou me esforçando, eu não estou amando. Então esse posicionamento, registro claro e diferenciador que eu conquisto na mente do outro, de um potencial cliente, ele só é possível se eu trabalho por isso, se eu me esforço por isso. E eu não encontro motivo para me esforçar se eu não estabeleço uma relação emocional, afetiva com o meu ofício, com aquilo que eu faço todos os dias. Se eu não coloco paixão nas minhas mãos quando eu começo a fazer, quando eu pego para fazer. Uma vez que isso termina, e termina! A gente vira páginas. Somos metamorfoses ambulantes. A vida é um ciclo, é feita de ciclos. Eles começam, eles terminam. E faz parte. Maturidade tem aquele que olha, reconhece com hombridade. Ótimo, cresci, foi maravilhoso, bola pra frente. Tchau, zona de conforto. Tchau. Que eu tô reclamando se eu não faço nada pra mudar? Eu não tenho direito de reclamar se eu tô ali o dia inteiro, na mesma situação, e não faço nada pra mudar ela. Então não reclama. Então assim, uma vez que eu entendi que essa paixão, ela se esgotou, ou pelo cansaço, ou pelo desgaste natural, ou porque minha vida é outra. Eu mudei de cidade, eu casei, eu tive filho, sei lá, eu tive filho. Ficou incompatível o jornalismo. Amo, adoro, eu tenho uma louca paixão pelos meus 20 anos.
Eu olho com orgulho, que bacana que eu vivi tudo aquilo, que tudo que eu aprendi. Mas chegou no momento que eu tive que fazer escolha. Ah, é difícil? É! Muito mais difícil era ficar ali reclamando todo dia e continuando a fazer um trabalho meia boca. Porque se eu não tava mais com o coração ali, inevitavelmente não tinha como ficar 100%. E aquilo ia começar a me adoecer. Então, é difícil, mas mais difícil ainda é ficar parado, estacionado, reclamando. Então eu peguei minhas trouxinhas e vamos lá, vamos batalhar. Ah, é de uma hora pra outra? Não, não é, mas o que na vida é de uma hora pra outra? Nada é de uma hora pra outra, gente. Tudo exige uma boa dose de suor, de dedicação. E eu acho que é exatamente por isso que é tão bom quando vem o resultado. É aquela sensação de mérito, sabe? De dever cumprido. Não tem nada melhor, né? E é por isso que é gostoso. Porque se é de mão beijada, não provoca esse sentimento depois. É isso. O branding pessoal que eu tinha trabalhado durante 20 anos, quando eu percebi que eu não estava conseguindo mais aplicar da maneira que eu sempre tinha aplicado, que é chegar imponente, apertar a mão de entrevistado, pá, olhando no olho, conexão visual, perguntas assertivas que eu já vinha planejando ao longo do trajeto, paixão na hora de escrever, cada palavra ela era ruminada, ela era gestada até eu colocar no papel. Tinha que ficar aquela coisinha redonda, gostosa de ler, de ouvir. Ai, tô soluçando. A hora que eu percebi que não tava mais assim, não dava mais pra ficar. Era uma agressão comigo mesma e, perdão da palavra, uma sacanagem com a empresa. E com quem trabalhava comigo, porque é um trabalho em equipe. Tem cinegrafista, tem motorista envolvido, tem a repórter, tem o editor e tem o produtor. Se um desses nessa cadeia falha ou tá meia boca, todo mundo sente. E eu não tinha o direito de fazer isso com os meus colegas, que estavam ali bem envolvidos. E aí agora eu consigo sentir isso de novo. A paixão que eu tenho quando eu vejo o fim de um processo de mentoria, de consultoria, e aquela mulher reinventada, fortalecida. Gente, isso não tem preço. É o que eu falei ontem na live, né? Que eu falei um pouco da minha história. Eu faço isso com esse amor que eu encontrei, esse propósito, porque é algo que eu gostaria que tivessem feito por mim lá atrás. Então eu quero fazer hoje. Eu encontrei isso realmente, um propósito dentro de mim. Uma razão dentro de mim. E que me move. Porque senão, eu não ia conseguir fazer 3 atendimentos num dia. No terceiro, às vezes eu tô esgotada. Não é todo dia que eu faço 3. Mas às vezes é necessário. Cada atendimento tem 2 horas. Que eu falo sem parar, que eu me envolvo emocionalmente, que é uma troca muito cansativa, apesar de extremamente recompensadora, mas é cansativo. E aí quando eu entro no terceiro, e que aquela pessoa merece receber tudo que a primeira recebeu quando eu estava mais descansada, se eu não amar, se eu não entender que isso tem um propósito profundo, eu não dou conta. Eu deixo a peteca cair. E aí vai ser muito pior. Então, assim, essa questão do branding, de você trabalhar o tempo inteiro a sua imagem, da forma como você acredita que deve ser, você só sustenta se você crê, se você gosta, se você coloca seu coração. Mereço um vinho. Ai, que delícia. Bem gelado, vinho branco gelado nesse calorão que tá fazendo. Então, assim, tô cheia de coisa aqui, gente. Eu sugiro pra vocês esse livro aqui, Inteligência Positiva. Eu tô num capítulo que fala muito sobre isso. Olha essa frase. No final da sua vida, ao olhar pra trás, como você deseja ter jogado esse jogo de vendas? Jogo de vendas é o que eu te falei, né? Todo mundo tá lendo alguma coisa. Tá vendendo, tá lendo, o que eu tô lendo. Todo mundo tá vendendo alguma coisa em algum momento. Né? Se você inspira, se você convence, tudo isso é venda. Então, assim, no final da sua vida, ao olhar pra trás, como você deseja ter jogado esse jogo de vendas? O que se destacaria como significativo? Gente, deve ser muito ruim você olhar pra trás e falar: ai, por que que eu não saí do piloto automático? Por que que eu não tive coragem? Gente, o que que a gente tem a perder? O que que a gente tem a perder? Tenha certeza que a gente tem muito mais a perder quando a gente não coloca o coração. Porque a gente tá aqui nesse mundo, é pra trocar, é pra sentir.
A gente tá aqui é pra sentir, né? Então, é algo incrível, olha essa outra frase, é incrível o que acontece com as pessoas quando elas ligam os pontos entre o trabalho e a sensação mais profunda que tem do que torna a vida significativa. Então, quando você liga o seu trabalho ao que torna a sua vida significativa, esse é o X da questão. É aí que você fica produtiva, que você se diferencia, que você encontra razão de ser do branding pessoal. Que fica todo mundo, ah, o que é branding? É um termo, né? Papá, o que é esse tal branding que tá todo mundo falando? Ele só encontra terreno para ser plantado quando você linka o que você faz todos os dias na sua vida para ganhar a vida, para pagar suas contas, com um sentido mais profundo, com um motivo. Então, encontre. Se você faz hoje sem sentir isso na sua veia, encontre. Você vai perceber que vai ser menos exaustivo, vai ser mais gostoso, mais prazeroso. E, consequentemente, o resultado vem. Financeiro. O que a gente faz com amor, a gente faz bem feito. E o que a gente faz bem feito, as pessoas querem pagar por isso. É uma questão de engrenagem, cadeia, tá? Então, assim, ó, leiam Inteligência Positiva. Eu tô lendo esse livro, tá em um tempão, porque eu leio ele mastigando as palavras, sabe? Eu quero degustar pra aquilo entranhar dentro de mim, pra eu não perder. Então, gente, o posicionamento, eu falei pra vocês, que é esse registro mental que a gente estabelece na mente do outro, que ele só é possível quando a gente emana esse amor, essa paixão pelo que a gente faz. Isso exige uma questão forte de identidade. Identidade. Aí a gente passa pelo autoconhecimento, pela autoestima. Eu só amo aquilo que eu conheço, tá? Eu só amo aquilo que eu conheço, aquilo que eu reconheço em mim e que aceito e que acolho. Essa questão de identidade é muito forte. É o que eu falei. Eu sendo falsa aqui, vocês vão perceber. A verdade, eu só sou genuína também quando eu sei o que eu estou falando e por que que eu estou falando. Quando eu consigo estabelecer esse link, que eu ofereço o que eu ofereço hoje, porque eu encontrei esse propósito, porque eu entendi que é o que eu gostaria que tivessem feito por mim lá atrás. É uma maneira de me acolher, vocês estão entendendo? Quando eu acolho uma mulher hoje na sua dificuldade em relação à imagem, ou sei lá o que for, quando eu ajudo ela a se posicionar, se colocar, se estabelecer, é uma maneira de eu fazer isso por mim lá atrás. Eu faço esse link dentro de mim. Então, é autoconhecimento que me leva a isso. É autoestima que me leva a isso. É abraçar a mim mesma. A cada pessoa que eu abraço a mim mesma. Autoestima, autoconhecimento, que vem dentro dessa questão da identidade. O posicionamento também pede essa questão da imagem. Por isso que eu envolvo a consultoria de imagem. A questão da imagem é muito importante. Porque, querendo ou não, quando eu cuido de mim de forma externa, isso reverbera de maneira interna. Se eu estou me tratando, tendo afeto quando me maquio, compro uma roupa, sabe? Quando eu me acaricio passando um creme, isso está linkado diretamente à questão da autoestima. E é a imagem externa que faço de mim mesma. Não é só para os outros, vocês têm que entender isso. Não é só para os outros, é muito para nós mesmas. E se eu cuido de mim de maneira externa, se eu me permito colocar a tal roupa, se eu estou preocupada em conseguir combinar, vocês entendem que isso afeta internamente? A neurociência já comprovou isso. A imagem externa que eu tenho de mim mesma afeta minha percepção interna. A valorização que faço de mim mesma aqui dentro. E o contrário também é verdadeiro. Quando eu falo, vou lá pra terapia, vou pra psicanálise, seja lá o que for, e começo a alterar essa percepção interna, eu começo a me ver, eu começo a me perceber me permitindo usar coisas que não me permitia antes, me permitindo aí uma massagem, aí eu começo a fazer academia. É uma via de mão dupla. Então, uma vez que eu sei disso, eu vou trabalhar meu externo também. Porque às vezes a terapia leva mais tempo. Um dia que eu tô mal, eu me arrumo. Porque com o passar das horas, aquilo vai afetando. Aquilo vai me afetando por dentro.
Então, essa questão da imagem é muito importante. E o propósito. Então, posicionamento, vocês entendam, posicionamento no mercado. Identidade, imagem e propósito. É um tripé. Identidade, o meu senso de identidade. Quando eu tenho um senso de identidade, nada me abala. Vai ter crítica? Vai ter crítica. A gente vai agradar todo mundo? Não! Impossível agradar todo mundo. Ah, eu vou ter um branding pessoal super bem trabalhado. Eu amo, eu me amo, eu amo o que eu faço. Vai ter crítica. Gente, a gente não gosta de todo mundo. Por que que todo mundo tem que gostar da gente? Não existe agradar a todos. Jesus Cristo não agradou a todos. Então, a gente tem que estar pronta para isso sim. Vamos receber críticas. Vai ter gente que não vai apoiar. Vai ter gente que vai mandar mensagem errada, sabe? Mensagem torta. Vai ter. Muitas vezes porque tá queria estar no seu lugar, queria estar fazendo o que você está fazendo, não consegue fazer. Então ataca. Vamos ter compaixão. Vamos ter compaixão. Então, assim, é normal a gente nesse momento ser alvo. Mas você não se abala se você tem senso de identidade. Você não se abala. Quando a gente começa a se expor nas redes, principalmente nesse meu processo, um dos módulos é a presença digital. Que tem que ser profissional. Tem que ser profissional. Então, se você quer captar cliente, tem que ser profissional. Ninguém contrata ninguém se você não transmite profissionalismo. E o profissionalismo exige que a gente tenha uma certa dose de exposição. Ah, mas eu tenho medo. Medo do quê? Da crítica? Por que que você tem medo da crítica? Por que que ela te afeta tanto? Cadê seu senso de identidade? Olha para trás, olha para sua história, olha como é que, tudo que você fez até chegar aqui, tá? Isso mesmo, posicionamento no mercado, identidade, imagem, propósito, é um tripé. Isso mesmo. Então assim, a identidade tem que estar muito forte. Porque quando chegar esse momento de crítica, de comparar, olha para quem você é, para tudo que você galgou, tudo que você passou. Eu sou cristã, então eu fui feita a imagem e semelhança de Deus, gente. Isso para mim é a maior prova do meu senso de identidade. E eu tive ele abalado durante muito tempo pela minha história de vida. Ah, perdi a mãe muito cedo. Então, por não ter mãe, eu achava que eu era menor que os outros, que eu valia menos. Porque como eu perdi o amor incondicional muito cedo, ninguém ia me amar. Se o amor incondicional eu não tive acesso a ele, qualquer outro para mim estaria inacessível. Então isso abalou muito meu senso de identidade. Então eu tive que construir, lapidar ele. E no momento que eu percebi que isso é meu de direito, ninguém tira. Ninguém tira. Roberto, eu tenho medo. E se ninguém aparecer na minha live? Problema. Problema. Ela vai ficar gravada. Você não sabe quantas pessoas vão ter acesso ao seu conhecimento. Se você tem um conhecimento capaz de fazer a diferença na vida de uma pessoa, você tem a obrigação de expor, de expô-lo. Você tem a obrigação. Uma pessoa, gente, é muita coisa. Então, imagina, eu sou uma pessoa. Se eu tive a minha vida transformada, poxa, isso já é muito. Eu já sou eternamente grata. Uma vida é uma vida. Medo de quê? A gente vai dar crédito aos críticos? E isso parte do senso de identidade. O meu senso de identidade. Que tem que partir do meu coração, de mim, da minha história, da minha vivência. Tá? Então, aí eu venho para a imagem, que também é outro tripé do posicionamento. Que é a imagem externa, que é o que o outro vê de mim, mas eu sou a responsável por fornecer os elementos para que o outro trabalhe a imagem que ele compõe na minha pessoa. Ah, é o outro, a imagem é o outro. Não, eu sou a responsável. Eu que sou responsável pela minha linguagem corporal. Eu sou responsável pelos meus gestos. Eu sou responsável pelas minhas palavras e como eu as profiro. E pelas minhas roupas e pelos meus sapatos. Eu sou responsável. Só eu. Aí o outro vai conceber, vai ter acesso a esses elementos para conceber uma imagem a meu respeito. E aí eu tô preocupada com o que o outro vai formar. Mas tudo bem. A minha primeira preocupação sou eu. Eu tenho que estar bem.
Porque quando eu tô bem, o outro sente. Isso reflete na vida de quem convive comigo. Imagem. E por terceiro, propósito. Por que você faz o que você faz? Você perde a noção do tempo? Você faria isso de graça? Não que tenha que fazer. Mas se chega uma pessoa pra mim, ai, eu preciso. Ai, vem, vamos lá, vambora, sabe? Então, assim, toda a mentoria que eu proponho, eu sempre faço uma entrevista prévia. Por quê? Porque eu quero alinhar as expectativas. A pessoa tem que saber se é aquilo exatamente o que ela precisa. Eu não quero entrar de cara num encontro sem conhecer melhor. E depois ela fala, não, não era bem isso que eu esperava. Ah, eu achei que era diferente. Então eu faço uma entrevista prévia. Às vezes eu vou ver essa entrevista prévia, tá durando uma hora e meia, e eu já tô passando conteúdo. Por que que isso acontece? Porque eu amo falar sobre o que eu falo. Eu tô ali pelo meu coração. Eu não vejo o tempo passar. Quando eu vejo, eu tô fazendo de graça. Vocês estão entendendo? E o que que acontece? A pessoa gosta tanto que ela quer, que ela contrata. Então, a questão financeira é consequência. Eu não tô preocupada com ela. No primeiro momento, não estou. E não posso estar. Se ela chegar à conclusão de que ela não quer, que não é aquilo pra vida dela, tá tudo maravilhoso. Melhor assim. Imagina se a gente encontra e depois ela fala que não é. Olha o transtorno. Que não era bem aquilo que ela imaginava. Olha o transtorno. Não é esse o meu objetivo. Não é esse o meu foco. Só tem sentido se eu conquistar aquela transformação, aquilo, tudo aquilo que eu já falei, que eu só consigo atingir o meu propósito, que é a razão de tudo, se no fim eu olho para uma mulher com os olhos mais brilhantes, com a cabeça mais erguida, com a postura mais ereta, mais confiante, mais feliz. Senão não faz o menor sentido. Senão daqui a pouco isso tá acabando. Porque eu não vou conseguir sustentar. Vai ser um saco, vai ser chato. Então é isso. O posicionamento vem da identidade, imagem. Ai, Milene, que bom! Eu sinto isso, mas é uma troca, sabia? É uma troca. Porque eu também aprendo demais com as meninas, assim. É uma troca muito rica. E assim, eu terminei a primeira turma tem 2 semanas. Eu tenho contato ainda com elas. Porque a gente tem uma admiração mútua. Eu tô vendo o caminhar delas. Isso faz parte também da trajetória do meu cliente, né? Eu simplesmente não abandono. Eu quero ver o que que tá acontecendo. Porque eu sei que às vezes é cansativo com filho, com casa. A pessoa às vezes esmorece. E tem. Eu tô lá pra. Vamos lá, vamos lá. Tapinha na bunda, vamos pra frente. E é uma troca. Eu aprendo demais também. Então, eu dou o conteúdo, eu dou essa questão, né, do conhecimento, mas eu recebo muito de afeto, eu recebo muito de reconhecimento. E isso também agrega valor. Agrega muito valor. Isso me fortalece pra próxima, pra seguir em frente, sabe? Eu não quero fazer um novo grupo antes de março. Eu acho que só março. Pra eu dar uma descansada e pra eu. Eu quero pegar tudo o que aconteceu até agora, ruminar e poder elaborar. Porque é tanta troca emotiva, é uma carga emocional muito grande, que eu preciso de um tempo pra assimilar e pra começar um novo. Eu não sei se vocês estão entendendo. É uma troca muito grande e de repente já começo outra, eu não tive tempo de absorver aquilo ali. Então tem que dar um tempo. Eu tenho que dar um tempo, sabe? Mulheres entendem, mulheres entendem. E mulheres entendem. Então, é isso, gente. E entender também que hoje em dia não existe produto sem serviço, né? Não existe. Aí eu vendo um produto, Roberto. Eu escutei isso fim de semana passado. Ah, eu não tenho que trabalhar meu brand pessoal, porque eu vendo um produto. Eu vendo uma máquina. Ninguém quer saber quem fez a máquina. A pessoa quer saber se a máquina é boa, se ela resolve um problema. Tem várias pessoas vendendo a mesma máquina que você. O que vai diferenciar, o que vai fazer com que uma pessoa compre a sua ou a do outro, é a maneira como você vende.
É o seu pós-venda. É o que acompanha esse produto. Porque se você tá fazendo isso aqui para vender, para se posicionar no mercado, é porque tem uma galera já com produtos similares, né? Hoje em dia é assim. A gente precisa atribuir ao nosso negócio, ao nosso serviço, uma diferenciação diante do olhar do outro. Você se mostrar profissional é imprescindível. Mas isso não te diferencia mais. Isso é básico. Ser profissional é básico. Ter qualidade é básico. O que você precisa é atribuir alguma diferenciação, né? Que passa pelo posicionamento, que é um registro mental diferenciador. Mas essa diferenciação, ela vem da maneira como você oferta. Como que você oferece? Como que você está entregando? E a gente só consegue ofertar de uma maneira que surpreenda. Presta atenção nessa palavra. A gente só consegue ofertar de uma maneira que encante. Encantar é o que a gente tem que fazer hoje em dia. Não é só entregar. A gente precisa encantar. A gente só consegue encantar um cliente se a gente coloca o nosso coração. E eu só coloco o meu coração se eu amo. E se eu amo, eu consigo trabalhar o meu branding pessoal. Entendeu? Encantar. Não existe produto sem serviço. Não existe. E o serviço é isso que eu faço em volta. Sabe? Entendeu? É a sinestesia da minha marca. Que tem que estar presente em todos os pontos de contato da minha marca. Não só na minha pessoa, na minha logo, na minha pasta, no cheiro do meu escritório, na limpeza, no asseio dos meus móveis, no meu abraço, no meu acolhimento, no meu sorriso, no meu afeto. Tudo isso é ponto de contato. Meu cartão, meu site, a minha rede social, tudo isso é ponto de contato. E a sinestesia da minha marca tem que estar presente em todo esse contexto. Aí, mas eu só consigo fazer isso dessa maneira, gente, se eu tô envolvida com aquilo, se eu tô fazendo, nossa, se eu tô empolgada, se eu tô achando o máximo. Então não adianta. Então, se você quiser me procurar e falar assim, ai, Roberto, eu tô de saco cheio do meu trabalho, me ajuda a me posicionar, eu não vou conseguir. Eu vou te falar, olha, não é, eu não sou pessoa. Porque eu só consigo trabalhar um branding pessoal se você ama. Se você está afim, você está disposta. A não ser que você queira transitar. Que você comece, queira recomeçar. Ou que você queira descobrir. Entendeu? Tô de saco cheio. Eu não consigo. Eu odeio. Todo dia eu vou arrastada. Mas eu acho que se eu fizer meu brand pessoal, eu vou. Não, não tem. Eu não consigo trabalhar um brand pessoal. Uma pessoa que tá de saco cheio. Não, não casa. Sabe? Então, é como casamento, assim, o troço não encaixa, amo, só preciso aprimorar. Ótimo! Maravilha! Porque se você ama, você vai querer aprimorar por prazer. E todos nós temos que nos aprimorar sempre. Ninguém tá pronto nunca. Ainda mais esse tempo de tecnologia, gente. Tudo mudando o tempo inteiro. Eu tô o tempo inteiro estudando. Eu ofereço uma mentoria de presença digital. Presença digital. Gente, o mundo digital muda todos os segundos. Eu tô o tempo inteiro estudando. Eu já fiz 3 cursos de marketing digital e vou querer fazer um quarto, um quinto, porque tá mudando o tempo inteiro. E haja livro, e haja live. Eu escuto live o tempo inteiro de gente que sabe mais do que eu nesse assunto para me aprimorar, porque eu quero oferecer o melhor possível dentro das minhas possibilidades atuais. Então, aprimorar é normal, mas que bom que você sabe. E que bom que você quer. Porque quando a gente faz com prazer, nossa, o processo de aprimoramento, ele é assim, ó. É gostoso, é delicioso. Se matricular num curso, num negócio que você tá a fim de aprender, nossa. Roberta não sabia nada do Instagram, ele me salvou na pandemia. Pois é, isso mesmo. Gente, a pandemia acelerou um processo que já estava em curso. Hoje não é mais escolha, é necessidade. Todo mundo precisa ter uma presença digital profissional. Você tem que ter. Ah, eu vendo, não sei o quê. Ah, eu. Você vende sua imagem.
Se você está vinculada a algum mercado, você está vendendo a sua imagem o tempo inteiro. Eu tenho uma imagem, eu comunico valores o tempo inteiro, através de tudo que eu coloco em redes sociais. Isso pode me atrapalhar ou pode me impulsionar, tá? Oi, querido, tudo bem? Darian. Então é isso, gente. Se enxergue como uma marca em todos os momentos. Todos nós somos marcas. Todos nós somos marcas. Você vende um produto, você vende... Você está por trás disso. E é difícil eu convencer. É complicado. Eu já atendi empresas que os gestores, eles manifestam uma resistência enorme. Porque eles estão atrás de uma equipe. Eles não estão o tempo inteiro à mostra. Eles não querem se expor. Então eles acham que não precisam trabalhar a imagem. Ai, precisa, gente. Entendam que a imagem do gestor fortalece a marca. E a marca fortalece a imagem. É um cruzamento. É um cruzamento. Todos nós somos marcas ambulantes. Precisamos entender isso e trabalhar isso de forma que nos facilite a vida. Mas eu só consigo trabalhar se eu estou cumprindo o meu propósito. Se eu encontro naquilo uma razão maior. Tá? Fiz 11 cursos gratuitos só no Instagram, dos profissionais que me deram o caminho. E eu também fiz. Eu fiz um monte de curso gratuito na pandemia, gente. Fiz um monte. Tinha uma mentoria do Google. Eu me matriculei em todas, de todos os assuntos. Era gratuito. Eu matriculei em tudo. Vamos aprender. Eu tenho fome de aprender. Tá? Ai. Não sei meu propósito, Roberta. Qual é o seu objetivo? O que você quer atingir? Quem você quer atingir? Por que você faz o que você faz? Eu tô lendo aqui pra não esquecer de nenhuma pergunta. Tá? Por que você faz o que você faz? Por quê? Sabe? É pra pagar conta só? Se essa for a resposta, eu te convido a fazer uma reflexão. A parar. Porque isso vai afetar outros campos da sua vida. Ai, gente, a gente tem que ser feliz. A gente não sabe se tem outra vida. A gente não sabe até quando vai. A gente não sabe se a gente vai morrer amanhã. Então a gente tem que ser feliz, a gente tem que fazer o nosso melhor, a gente tem que cumprir o que a gente acha que é relevante. É o exercício que eu propus no início dessa live, você com 75 anos. Olha pra trás. Finge que você tá lá. Olha pra trás, pro hoje. E aí, que caminho você deveria tomar naquele momento? Você ia ter orgulho? O que você ia pensar de você hoje? Porque o tempo tá passando. Tá? Ai, vamos lá. O que mais? Eu anotei tanta coisa, gente. Eu faço um monte de roteiro, né? Olha aqui. Eu vou anotando, mas eu não consigo ser organizada, sabe? Aí, quando eu vejo, são 500 milhões de coisas. Uma anotação aqui. O branding pessoal é muito mais do que as pessoas veem. É o que você faz as pessoas... É como você faz as pessoas se sentirem. É como você faz o outro se sentir em relação a você. É o que eu falei da sinestesia. Sinestesia vem de sentimento. A gente não lembra das coisas pelo prático, pelo objetivo. A gente lembra das situações pelo que a gente sentiu naquele momento. Eu me lembro da minha viagem predileta. Eu não me lembro do que eu estava vestindo. Eu não lembro do que tinha ao meu redor exatamente. Mas eu me lembro de como eu me senti naquela situação exata. Do que me veio no coração. Então, por isso, aquilo me marcou. E aí, é dessa maneira, tá? Exato, é isso, Emilene. A gente tem que descobrir o nosso propósito. E é o que a gente provoca na vida do outro. Passa pelo meu propósito. A gente vai conseguir se fazer perceber. A gente vai conseguir se fazer notar. A gente vai conseguir se fazer... ser propagado, a pessoa vai falar de mim, ela vai fazer uma propaganda a meu respeito
Não é pelo meu produto em si, gente. É pela maneira como eu fiz ela se sentir. É isso. O branding pessoal é como você faz o outro se sentir. Tem um monte de curso aí de branding. Eu tenho que encontrar um diferencial em algo que seja meu, único, exclusivo da Roberta. E é possível? É claro que é possível. Deus me fez uma pessoa única. Não tem ninguém como você. A digital é só minha, é só sua. A sua é só sua. Então o seu olhar, a forma como você acolhe o outro, não existe nada igual no planeta. Porque ninguém é igual a você. O branding pessoal é isso. Tem gente que fala, ah, eu vou ter que fingir, eu vou ter que fazer fake news, eu vou ter que fingir ser um personagem. É exatamente o oposto. É você se olhar, se conhecer, se abraçar e expor a sua essência. Mas eu só consigo expor aquilo que eu conheço. Se eu não me conheço, como é que eu vou expor? Então passa por essa questão do autoconhecimento. Como já dizia Sócrates, conhece-te a ti mesmo. Então eu começo a olhar, a reconhecer, a expor na bandeja. E é isso. O branding pessoal é impossível se sustentar se não for genuíno. Se não for uma revelação real de quem você é. Se você tá fingindo, se você tá se... Não dura. Não dura. Então, quando você olha para si, encontra seu propósito, a sua razão, ama aquilo, abraça aquilo, e aí as pessoas percebem, as pessoas sentem que é real, que é verdadeiro, e te fortalecem, e te nutrem, e te encorajam, e você cada vez mais vai fazendo melhor. É uma bola de neve. Entendeu? Então, assim, não confunda. Você não vai ter que interpretar personagem nenhum. É o oposto. É você ser você. É você ser real. E ofertar isso da maneira mais genuína, linda, límpida possível. E verdadeira. Sacou? Gente, eu acho que eu falei tudo e mais um pouco. Nossa Senhora. Mas é que é coisa demais que eu vou falando, eu vou falando, eu vou falando. É isso, gente. Eu quis hoje dar uma abordagem do branding pessoal diferente. Eu sempre faço lives mostrando os conceitos, falando da história do branding pessoal, de como que ele surgiu, por que que ele é importante, provando por A mais B. Eu vou muito na lógica, eu falo muito do campo racional, porque o ser humano ele é assim, ele precisa ver para crer. Então eu fico muito no cartesiano da coisa, entendeu? Hoje eu falei, eu preciso ir no emocional, eu preciso tocar o coração, porque não existe branding, por mais que eu trabalhe ele, que eu prove que 2 mais 2 são 4, não faz o menor sentido se ele não está respaldado em uma essência que parta do emocional, que parta da minha verdadeira vocação, que parta da minha verdadeira essência. E foi isso que eu falei hoje, tá? Não existe branding sem amor. O que, que é amor? Amor é Deus. Então, não existe. Não venham achar que vai conseguir se você não está se encontrando no seu fazer diário. Tá? Quis falar isso pra vocês. E aproveitar pra dizer que a turma da mentoria começa segunda que vem. Serão 4 segundas-feiras às 6h30 da tarde. Sempre encontro em grupo e um individual quando eu direciono para as questões específicas da aluna. Ok? Vai ser a última esse ano. Ano que vem, como eu disse, eu não tenho uma data ainda. Eu quero esperar um pouco. Eu acho que só lá para março. E eu pretendo que seja a última quando eu vou... Eu junto com a mentoria, a pessoa leva também o meu curso online, que são 30 aulas gravadas com todo esse conteúdo, para a pessoa poder revisitar. Porque eu sei que às vezes não é de uma hora para outra. É um processo. E a gente tem que ouvir para assimilando. Então vai o curso online junto. Mas vai ser a última turma que eu vou dar o curso online junto. Porque eu quero fazer um lançamento dele à parte, né? E a pessoa não vai querer comprar se eu tô dando, obviamente. E como é algo que eu fiz com muito carinho, levei 2 meses gravando aula, gente. Foi, ó. Merece, sabe? Merece.
Oi, Vitória, seja bem-vinda. Quem está chegando agora, eu vou deixar essa live gravada lá no IGTV, certo? E se você tiver interesse na mentoria, corre, porque como eu faço questão de ter uma entrevista prévia com os interessados, com as interessadas, eu não deixo entrar sem essa entrevista prévia e eu preciso encaixar, porque tá bem corrido. Além da mentoria online, claro, tem os atendimentos individuais, então eu tenho que ficar encaixando uma coisa na outra. Por isso que eu vou precisar aí de alguns meses de descanso. Gente, um beijo enorme pra vocês. Um fim de semana iluminado, já tô até embolando a língua. Amanhã tem live de novo às 19 horas, mais cedo, porque é sábado, tá bom? E domingo também às 19 horas, porque é domingo. E segunda a gente começa com tudo, a turma, arrasadoramente. Um mês pra mudar as nossas vidas, tá bom? Obrigada pela presença. Um beijo enorme e até amanhã às 19 horas. Eu que te agradeço, Emilene, profundamente do fundo do meu coração, tá? Beijo, beijo, beijo.